Olha, é muito triste, viu? A polícia, por mais que investigue esse tipo de crime, esses estelionatos acontecem diuturnamente em uma quantidade muito alta de vítimas, assim, todos os dias. E o importante mesmo é a conscientização da população na hora que estiver procurando um carro para comprar por meio desses aplicativos. Porque, assim, esses estelionatários são experts, eles são especializados em contar umas histórias muito bonitas e a vítima, às vezes, querendo economizar, acaba caindo no famoso conto do vigário mesmo. Nesse caso que nós tratamos, um cidadão lá de Trindade estava procurando um carro para comprar na OLX, não percebeu que havia um anúncio clonado, ou seja, o mesmo veículo tinha sido anunciado duas vezes. Começou a tratar com o responsável pelo anúncio de um valor mais baixo e acabou que era, na verdade, um golpista e teve aí um prejuízo de mais de 60 mil reais. Felizmente, conseguimos bloquear parte desse valor e as investigações continuam com o apoio da delegacia de Rondonópolis, que foi onde o golpista foi localizado, lá no Mato Grosso. Mas fico alerta para toda a população, porque por mais que a polícia se esforce para coibir esse tipo de prática criminosa, os estelionatários estão em todos os lugares, infelizmente. Então, cabe à população, aos cidadãos de bem, ter muito cuidado na hora de fazer esse tipo de negociação pela internet. Doutora, a gente sempre mostra aqui esse tipo de golpe e, na verdade, a vítima cai num golpe como esse, cai num crime como esse, porque ela acaba querendo também levar um certo tipo de vantagem. Pagando um carro de 60 mil, que custaria 80 mil, 90 mil, por 60 mil. E, na verdade, não existe esse tipo de oferta, né? Se o bem vale X, quem está vendendo não vai querer perder dinheiro também. Muita atenção a esse tipo de caso. E quem for vítima ou quem desconfiar que algum produto ali está sendo ofertado num valor muito mais baixo, que pode ser golpe, como denunciar na polícia? Exatamente, Marcelo. É o famoso barato que sai caro. Quais são as principais recomendações na hora de comprar um veículo ou qualquer outro tipo de objeto por esses aplicativos de internet? Em primeiro lugar, procure tratar diretamente com o real vendedor, com a pessoa que tem o nome no documento do carro. Se tiver um intermediário, eu estou vendendo para o meu cunhado, para o meu sogro, para o meu irmão, desconfie. Porque geralmente esse é o tipo de história de engenharia social que a gente chama, que os golpistas utilizam para ludibriar tanto a pessoa que quer comprar o veículo, quanto o legítimo vendedor. Ou seja, o golpista se passa de vendedor para o possível comprador e de comprador para o possível vendedor. E aí ele conta uma história para um, conta uma história para outro, esses dois não conversam entre si, gera uma desinteligência, muitas vezes um omite informação do outro. Não fala que você está pagando 90 mil em vez de 100 mil, digamos, porque eu tô com, é o meu compadre. Conta uma historinha assim, acaba que transfere o dinheiro e depois o prejuízo, assim, é triste, viu? E é uma história que a gente vê todo santo dia. Todos os dias. A gente tem mostrado aqui também, doutora. Muito obrigado pela sua participação, doutora Débora Mello, conversando com a gente ao vivo. Aqui já dizia aquele ditado, né? Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Então, desconfie sempre com ofertas tentadoras. Obrigado, doutora.